Glória a Deus. Eu cumprimento toda a igreja com a paz do Senhor Jesus. Uma dessas que vocês estão alegres de estar na presença de Deus. Glória a Deus. É tão bom nós estarmos reunidos aqui esta noite. Eu quero louvar a Deus porque se não fosse Deus, nenhum de nós estaria presente aqui hoje. É por causa de Deus que mais uma vez nós entramos por estas portas e louvado seja o nome dele por isto. A Ele toda honra, toda glória e todo louvor para sempre, mas esta vez. Eu sempre falo com a minha esposa que nesse exato momento tem gente lá na África e muitas vezes eles mandam alguns vídeos, rapidamente falar isso, mandam alguns vídeos para nós e nós não podemos divulgar o local nem a pessoa que está mandando por segurança deles. Mas eles estão sendo perseguidos e não podem adorar do jeito que vocês estão adorando aqui. E a palavra deles para a igreja brasileira é sempre uma. Jonathan, diz para o Brasil, para eles aproveitarem a oportunidade que eles têm de dar glória para Deus, porque nós queríamos poder ter essa oportunidade, não temos. Então hoje aqui é uma oportunidade que Jesus está lhe dando. Aproveite-a muito bem para dar glória para Deus esta noite. Eu quero louvar a Deus também pela vida do pastor presidente desta casa, pastor José Pedro, sempre um prazer, um carinho, uma honra poder revê-lo. Deus abençoe o senhor, pastora Edna. Deus continue abençoando esse casal tão abençoado. Trago um abraço dos meus pastores, às vossas pessoas. E referindo-me aos pastores presidentes, a todos os obreiros, pastores, obreiras, Deus abençoe a todos em nome de Jesus. Pastor Adriano, sempre um prazer, Deus abençoe. Deus abençoe o missionário Eliana, você é uma bênção de Deus na minha vida. Glória a Deus, glória a Deus. Eu e a minha vaza lhe amamos no Senhor Jesus. Tu és uma bênção, mora no nosso coração. Deus abençoe o presbítero Jackson, tu és uma bênção. Glória a Deus, amamos vocês dois. São um casal abençoado. E como sempre, eu me faço acompanhado da minha vaza que está aqui à minha esquerda. Ah, fica de pé, meu anjo. Elas já te conhecem, ele já te conhece. Mas eu sei que eles precisam ver porque a missionária, a Eliana já soprou ali, que ela fez questão de vir no tom da cor do congresso, olha lá. E eu reparei, glória a Deus, o marido fica reparando na esposa. E eu sei que ela vai dar muito glória, mesmo se ninguém der glória, pelo menos ela vai dar glória aqui do altar. Glória a Deus, Deus te abençoe, filha, te amo, amém? Glória a Deus. Quem tem Bíblia, diga eu tenho. Então saca a tua espada da tua aljava. Eu quero convidar você rapidamente, é muito rápido, somente 20 segundos a se colocar sobre seus pés. E abre comigo em 1 Pedro, capítulo 2, versículo de número 9. Localiza isso na sua Bíblia agora. 1 Pedro, capítulo de número 2, versículo de número 9. Localize isso na palavra de Deus. Deus está aqui, irmãos. Deus está aqui. Glória a Deus. Eu sei que Deus tem muito a fazer. Eu achei tão lindo o varão que veio aqui pedir a varoa. Deus abençoe, que coisa linda. Não tinha lugar melhor, os pastores vão de concordar comigo, para começar a vida de casamento do que no altar de Deus, dentro de um congresso, de uma festa cheia do poder e da glória de Deus. Que Deus abençoe muitíssimo vocês em nome de Jesus. Quem encontrou 1 Pedro capítulo 12, versículo 9, diga eu achei. Igreja linda que vai morar no céu. Assim está escrito na palavra de Deus. Mas vós sois a geração eleita, o sacerdócio real, a nação santa, o povo adquirido, para que anuncieis as virtudes daquele que vos chamou das trevas para a maravilhosa luz. Você entendeu isto? Diga amém. Pode tomar teu assento, que Deus lhe abençoe em nome de Jesus. Glória a Deus. Eu peço toda a sua atenção agora. Existe um caminho que o Espírito Santo quer nos conduzir na sua palavra esta noite. Me encara bem dentro dos meus olhões. Isto, desse jeitinho. Eu sei que você já ouviu falar acerca de eleição de Deus. E eu sei que também você já ouviu falar que Deus escolhe na terra. E de fato isto é uma verdade. Mas existem duas vertentes acerca da escolha de Deus, juventude. Deus escolhe para usar, mas Deus não escolhe para salvar. Quando Deus quer salvar, Ele abre a salvação para todos que estão na terra. É por isso que está escrito em João capítulo 3, verso 16, que Deus amou o mundo e não alguns do mundo.
que entregou seu Filho unigênito para que todo aquele que nele crer não pereça, mas tenha vida eterna. Então a salvação é para todos que estão na terra, mas nem todos que estão na terra aceitam a salvação de Deus e nem o perdão de Deus. Eu dizia certa feita na doutrina lá da igreja que Deus não vai lançar ninguém no inferno. Deus vai lançar o inferno no lago de fogo. Agora, quem está na terra e vai para o inferno, vai com as próprias pernas, por rejeitar a salvação e o perdão que Deus já liberou a cada um de nós, através da cruz do Calvário e do sangue de Jesus grandão da Galileia. Mas quando Deus vai escolher alguém para usar na terra, Ele é seletivo. É por isso que muitos são chamados, mas poucos são escolhidos para ser usados. E é por isso que existem talentos distribuídos entre nós. Você sabe melhor do que eu que tem gente que foi chamado para pregar, outros foram chamados para cantar, outros para liderar, outros para evangelizar, outros para limpar a igreja, outros para cuidar do estacionamento, outros para pastorear, outros para cuidar de ovelhas, aconselhar, levantar, visitar. Então vocês percebam que não existe uma pessoa que faça tudo dentro da presença de Deus. Cada um faz um pouquinho. E isso significa um corpo que está de pé na terra. E o corpo é de Jesus. O corpo não é de Jesus porque é o próprio Cristo que está na terra. E guarde isso que eu vou falar agora, porque é um gatilho para tu entender tudo que o Espírito Santo quer falar com você esta noite. Não é de fato Jesus quem está na terra, porque pela palavra Jesus está sentado à direita do Pai. Quem está na terra é o Espírito Santo que opera e se move na igreja. Só que tem outra coisa que está na terra. Quando Jesus, um pouco antes de subir para o céu, Ele pega o dedão, aponta para o discípulo e diz: eu rogarei ao Pai para que vos envie outro Consolador. Esse Consolador vai ficar com vocês na terra. Mas quem são vocês na terra? Vocês são a noiva do Cordeiro. Então, se nós somos a noiva do Cordeiro, essa noiva tem um corpo. E este corpo é de Cristo. Não porque Cristo está de fato na terra. Aliás, eu poderia expressar que sim, a palavra que é Cristo está na terra sendo manifestada. Mas o corpo é de Cristo porque esta noiva, esta igreja, já está prometida em casamento para aquele que está sentado à direita do Pai. Não existe outro que vai casar com vocês. A igreja será casada com Jesus nas bodas do Cordeiro, na eternidade, quando nós chegarmos dentro da glória. Só que enquanto nós estamos dentro deste corpo, e guarde isso que eu vou falar agora, Igreja Santa de Deus, um corpo não é formado apenas de um membro, são vários membros unidos para fazer um corpo. Eu sei que vai doer o que eu vou falar, mas vai curar. É por isso que não acredito naquele argumento de pessoas que se levantam dizendo: eu não preciso congregar, porque a igreja sou eu. Esse é o argumento mais falido que existe. Porque a Bíblia não diz que você sozinho é igreja. Sozinho você é membro. Você só se torna igreja quando você se reúne para congregar aqui dentro do templo. Pregador, me explica isso melhor. Agora, aonde houver dois ou três reunidos, ali o Senhor estará presente. Eu sou membro, não sou igreja. Olha aqui para minha mão mexendo aqui nesse altar, tá vendo? Isso aqui não é corpo, isso aqui é só uma mão. Isso aqui não é corpo, é só uma orelha. Meu pé não é corpo, é só pé. Meu nariz não é corpo, é só nariz. A minha mão só vai se tornar corpo quando a minha mão se unir com antebraço, com braço, com tronco, pescoço, cabeça, orelha, ouvido. Então a união dos membros é que faz um corpo. E acerca disto, a Bíblia expressa, e vocês sabem, que Jesus certa vez pregou. E pregando, Ele pegou a palavra e disse: o Espírito que habita em vós e estará em vós para sempre, nunca mais vai sair. Só que eu quero fazer um exercício de pergunta a vocês que estão me olhando de olhos arregalados. Se é o Espírito que habita em vós e nunca mais vai sair, a pergunta que eu vos faço é: se eu, Jonathan Carlos, começar a pecar sem freio, o Espírito vai continuar em mim ou vai se afastar de mim? Não vai se afastar de mim. Então, como é que a Bíblia diz que o Espírito habita em nós e estará em nós para sempre? Se eu começar a pecar, o Espírito vai embora. É porque o Espírito não habita em mim para sempre. O Espírito habita em nós para sempre. Se eu pecar sozinho, eu sou membro e o Espírito vai embora. Então a igreja retém o Espírito, porque o Espírito habita na igreja, não em templos feitos por mãos humanas, mas nos templos feitos pelas mãos do próprio Deus, na barriga da sua mãe. Nós somos esse corpo, aonde o Espírito Santo habita. E esta igreja é escolhida na terra para fazer a obra do Senhor. Eu apertei esta tecla para você entender o que é que está escrito dentro do verso a qual nós lemos. Porque a palavra é bem clara.
vocês são geração eleita, vocês são escolhidos para produzirem, e foram trazidos das trevas para a luz. Então é produção, vocês foram escolhidos para trabalhar, vocês foram escolhidos para produzir frutos na terra. Eu não vou mergulhar dentro disso, porque se fosse mergulhar dentro de uma teologia aqui, e que quem é inteligente já pegou o que eu estou tentando falar, nós ficaríamos aqui até amanhã. Será que Deus escolheu para ser salvo? E será que Deus escolheu quem vai para o inferno? Acerca disso eu vou somente resvalar, para nós não ficarmos aqui até amanhã. Existem 4 exemplos práticos na Bíblia para mostrar para vocês que Deus escolhe para usar, mas não escolhe para salvar. Abre oportunidade para toda a terra. O primeiro exemplo dentro da Bíblia, mergulha comigo, é o próprio inimigo da tua alma, Satanás, cão ruim, diabo, que estava lá na glória. A Bíblia diz, e se a Bíblia não sou eu quem vou tirar, que ele estava coberto de pedras preciosas, estava na presença de Deus, adorando a Deus, e se corrompeu. A pergunta que eu vos faço é: Deus sabia que Satanás iria cair, sim ou não? Claro que sabia. Se não soubesse, juventude, Deus já não era mais onisciente. Agora tenta imaginar pela mentalidade de Deus, antes de trazer Satanás à existência, olhando tudo que ele iria fazer na frente. Se Deus fosse um ditador, ele diria: eu vou trazer à existência quem vai dar errado, eu só vou trazer quem vai dar certo. Mas engraçado que ele deixa existir até quem vai dar errado. Ele deixa vir a existência até quem vai cair, entenderam na direita? Ele deixa nascer até quem vai pecar, quem vai pisar na bola, quem vai chutar o pau da barraca, quem vai negá-lo. Já pensou se Deus só escolhesse quem fosse aceitá-lo? Eu imagino que a maioria não estaria aqui dentro da igreja, porque quanto de nós não negamos alguma vez na nossa caminhada? Porém, Deus deixa você nascer, deixa você vir para a igreja. Imagina Deus olhando para a história de Satanás, sei que vai doer, mas vai curar, sabendo tudo que o diabo iria fazer, e mesmo assim traz Satanás à existência. Alguns vão dizer que Satanás não teve escolha, que Deus olhou para o diabo e falou assim: diabo, eu te condeno a ser meu inimigo. Mas não foi isso. Deus sabia que Satanás iria se tornar inimigo, mas mesmo assim deu uma escolha para o diabo. A minha voz está esquentando. Qual é a escolha que deu para Satanás, Jonathan? Eu aprendi uma coisa com um dos pastores numa doutrina lá na igreja, eu nunca mais esqueci. Certa vez ele disse que nós só respeitamos uma autoridade quando nós conhecemos de onde esta autoridade veio. Eu vou usar como exemplo quem está aqui no altar. Você vê o altar tomado de líderes, pastores, você respeita a liderança e a autoridade que está neles, porque vocês conhecem de onde eles vêm, conhecem a história deles, sabe quem eles são. Agora só imagina Satanás olhando para Deus e tendo em si a crise de Faraó. Qual é a crise de Faraó, Jonathan Carlos? É quando olha para Israel crescendo no Egito e diante daquele crescimento diz: por que está crescendo tanto? Se a Bíblia dá, não sou eu quem vou tirar. A Bíblia diz: não conhecera a José, não conhecia o passado, e não entende o crescimento presente. Já que eu não conheço o passado, não entendo o presente, vou tentar travar o futuro na base do chicote. É a mesma crise, entender aqui na retaguarda, que pegou Satanás na glória. Só imagina a juventude, Satanás olhando para o Deus sentado no trono de glória, apontando o dedo para ele e dizendo: tu tem todo o poder, tu tem toda a honra, tu tem toda a glória, a autoridade está na tua mão, a justiça está no teu poder. Mas me responde uma pergunta aqui, Deus. Imagina Deus no trono olhando para Satanás e dizendo: fala, cão ruim. Imagina Satanás olhando de volta para Deus e dizendo: eu quero respeitar a tua autoridade. Mas a gente só respeita se conhece de onde veio. Então me responde aí, Jeová grandão: da onde tu veio? Quem te fez existir? Quem te criou? Quem te colocou no trono? Quem te deu poder? Quem te deu justiça? Quem te deu cetro? Quem te assentou? Só imagina, meu irmão, Deus olhando para Satanás de volta e falando, que eu já falei aqui certa vez: ninguém me criou porque sempre estive aqui, ninguém me deu poder porque o poder sempre foi meu, ninguém me deu honra porque a honra sempre foi minha, ninguém me deu autoridade porque sempre esteve nas minhas mãos. Deus quer dizer que tu não foi criado? Não. Então tu não tem início? Não. Então o que que tu é? Eterno. Eterno é aquilo que não tem começo, é aquilo que não tem fim. Imagina Satanás olhando para Deus e dizendo: então eu não sei de onde a tua autoridade vem, porque sempre esteve aqui. Como eu posso respeitar uma autoridade se eu não conheço de onde ela vem? Imagina Deus olhando para Satanás, já entendeu, né, varoa? E dizendo: agora tu tem uma escolha, para tu saber que eu sou Deus, e eu não vou te condenar, tu tem uma escolha, e a escolha será sobre a tua cabeça. Você pode escolher
ter fé na minha autoridade, mesmo não sabendo de onde ela vem. Ou tu pode se levantar e se tornar o meu inimigo. Imagina o diabo olhando para Deus e escolhendo: viro o diabo ou continuo sendo adorador? Me torno Satanás ou continuo sendo adorador? Viro inimigo ou continuo sendo adorador? Satanás fez a sua escolha, se tornou inimigo de Deus. Ele escolheu ser o que ele é. É por isso que você lê dentro da Bíblia. Quem está comigo, diga amém. Vai comendo Bíblia. É por isso que você lê dentro da Bíblia, escrito desta maneira: aqueles que são nascidos do Espírito não sabem de onde vêm e não sabem para onde vão. Aí você vai olhar para mim e vai dizer: eu sei de onde eu vim. Eu vim da minha casa. Eu te pergunto, antes da tua casa, tu veio de onde? Eu vim da barriga da minha mãe. E antes da barriga da tua mãe, tu veio de onde? Estava na mãe da minha mãe, na minha avó, bisavó, tataravó. Vai voltando que tu vai chegar em Adão. Volta mais, Adão vem de onde? De Deus. Volta mais, Deus veio de onde? Não sei de onde ele veio. Tu não sabe de onde tu vem. A pergunta que eu te faço é: vai para onde depois daqui? Se a trombeta tocar, é eternidade. Tenta medir a eternidade: 1.000 anos, 10.000 anos, 100.000 anos, 1.000.000 de anos, 1.000.000.000 de anos. Não sabe de onde vem, não sabe para onde vai. Mas eu ouço a voz de vocês aqui dentro, geração eleita, levantando a mão para dar glória para ele dentro do congresso, dizendo: Deus, eu vim do Senhor e para o Senhor eu estou voltando no toque da última trombeta. É por isso, profeta, que nada na terra pode sustentar a alma que está aí dentro. Chave não te preenche, relacionamento não te preenche, casamento não te preenche, carro não te preenche, dinheiro não te preenche, porque tu não é da terra, tu veio da glória, e é por isso que tu tem saudades do céu. Fim da glória não, me mostra na Bíblia. Está lá então: antes que eu te formasse no ventre da tua mãe, te conheci. Tu não é da terra, tu é meu, tu veio do céu, e eu vou te trazer de volta para a glória. É por isso que nada na terra pode nos preencher. Só que Satanás fez a sua escolha. Qual é o segundo personagem, Jonathan Carlos, que fez a sua escolha na terra? Adão. Eu sei que tu já me ouviu falando sobre Adão aqui. Permita-me somente resvalar, porque tu já conhece a história. Adão tem uma escolha: cair ou não cair, pecar ou não pecar, comer ou não comer do fruto que Deus havia dito: se comeres, morrerás. Adão escolheu pecar. Quando Adão peca, tudo que ele vem gerando vem caindo depois dele, vem pecando depois dele. É por isso que quando alguém se levanta na terra dizendo assim: mas eu sinto, é mais forte do que eu, aí eu tenho que me tornar aquilo que eu me sinto, essa é a minha maior mentira do diabo. Tu não é o que você sente, tu é o que Deus te fez para ser na terra. Sabe por que tu não é o que você sente? Porque se Adão caiu, tudo que ele gera cai. É por isso que Jesus, e aqui está o terceiro personagem, que foi traído pelo quarto, que é Judas, levanta o dedo e diz: olha, Nicodemos, eu sei que Adão veio gerando caído, mas aqui está diante de você aquele que vai levantar a humanidade. É-te necessário nascer de novo. Vou entrar na barriga da minha mãe? Não, Nicodemos, deixa eu te explicar. É que Adão vem gerando caído. Se você nasceu sentindo, se você nasceu vazio, se você nasceu inclinado, se você nasceu pecando, se você nasceu torto, está aqui quem vai te fazer certo agora. Morre e nasce de novo, que eu quero te fazer uma nova criatura. Imagina Nicodemos olhando para Jesus e dizendo: como pode ser isso, grandão da Galileia? Imagina Jesus olhando para ele e dizendo: tu é mestre em Israel e não entende um negócio pequenininho desses? Rapaz, espera o capítulo 4, espera o capítulo 5, e vocês vão entender o que Jesus está conversando com a mulher samaritana. O Pai procura aqueles que o adoram em espírito e em verdade. Ele não levanta, eu vou repetir isso aqui, porque isso aqui é gatilho para o que eu estou pregando. Ele não levanta verdadeiros adoradores. Ele procura verdadeiros adoradores para salvar a todo mundo, mas para servir, que é o mesmo verbo no grego de adorar, ele procura. Ele não vai entrar aqui dentro, apontar o dedo na tua cara e dizer: me serve porque eu estou mandando, faz porque eu estou mandando. Ele só vai entrar, vai passar o olho e vai procurar quem quer servi-lo, quem quer adorá-lo, quem quer estar com ele. Eu poderia entrar em Lucas 15, eu poderia entrar em filho pródigo, mas deixa eu entrar onde o Espírito está mandando. Porque eis aqui diante de vós outro personagem, Judas. Pensa que Judas, mesmo a palavra sendo inclinada, dizendo que um havia de trair Jesus e tinha que se cumprir, tinha que acontecer. Jesus sabia que iria ser traído.
Deus sabia que Judas iria trair, mesmo sabendo que Judas iria trair, iria pecar, iria lançar Jesus na mão dos seus inimigos. Jesus deu chance para Judas. A pergunta que eu te faço é: para que dar chance se sabe que vai pecar? Para que dar chance se sabe que vai cair? Porque ele não é injusto, ele é justo, e dá chance até para quem ele sabe que vai rejeitar. A chance que ele está dando de se tornar uma geração eleita na mão dele. Imagina Jesus olhando para Judas e dizendo: a pregação que todo mundo aqui conhece, Judas, tu quer me seguir mesmo? Tu quer vir atrás de mim mesmo? Eu quero, Jesus. Os passarinhos têm ninhos, os lobos têm covis, só que o teu pensamento acerca de mim está errado. Está pensando que eu vou matar os romanos e sentar na cadeira da terra? O meu reino não é de baixo, o meu reino é do alto. O filho do homem não tem nem onde repousar a cabeça. Olha a chance que Jesus está dando para Judas de abrir o olho e entender para que Jesus está chamando ele. Judas perdeu a oportunidade de escolher estar do lado de Jesus. Mas tem um quarto personagem, que é o maior de todos, que é o melhor de todos, que eu estou pregando ele para você aqui agora. Jesus, grandão da Galileia, pregador. Jesus não teve escolha. Ah, não teve não. Eu quero começar a pregar agora. Jesus teve escolha sim. Estava ele na glória, está escrito aqui dentro. Eu imagino Deus passando olho na terra, olho no inferno, olho no mar, olho nas estrelas, olho nos céus, e levantando a mão perguntando: será que não há ninguém para descer entre os homens, pegar a cruz que é deles, assumir o lugar deles na morte? Porque se esta juventude aqui dentro da cadeia morrer, é inferno, é lago de fogo, acabou. Eu preciso substituí-los no céu, na terra, no inferno, no mar. Ninguém levanta a mão, mas lá do lado dele, eu imagino num dia alguém esticando a mão assim para o alto e dizendo assim: Deus, eis aqui teu filho. E não julgando por usurpação ser igual a Deus, antes esvaziou a si mesmo, assumiu figura de servo, de forma humana, a si mesmo se humilhou, e foi obediente, obediente até morte de cruz, pelo que também Deus o exaltou sobremaneira, e deu a ele um nome que está acima de todo nome, para que no nome de Jesus, grandão da Galileia, se dobre todo o joelho, no céu, na terra, aqui dentro da Cadesc, e debaixo da terra, e toda a língua aqui dentro desse congresso, querendo ou não querendo, vai ter que abrir e confessar que Jesus Cristo é Senhor para toda a eternidade e para a glória de Deus Pai. Eu sinto ele falar com gente aqui. Então eu vou apertar esta tecla de novo. Imagine Jesus na glória. Só imagine Jesus diante do Pai. Ele desce na terra, pega a cruz que era sua. Eu quero que você tenha a mentalidade de quem era Jesus na terra. Eu faço uma pergunta a vocês, antes de engatar uma quinta aqui: você acha que Jesus não tinha poder na terra? Você acha que Jesus não poderia pedir anjos? Não lembra que ele falou para Pedro: Pedro, guarda a espada, rapaz, está esquecendo quem eu sou? Se eu quisesse, eu falaria com o papai agora. Descia o céu inteiro aqui para pelejar por mim. Pedro, eu já estou te mostrando. Eu posso, mas eu fiz uma escolha. Qual é a tua escolha, Jesus? Eu tenho uma comida para comer, que vós não entendeis. Deus tem uma escolha. Eu também tenho a minha escolha. Só que a minha escolha não é fazer a minha escolha. A minha escolha é fazer a vontade do meu Pai que está sentado no trono. Eu quero que tu traga a tua mentalidade, e eu não estou com pressa de passar nisso. Jesus na cruz do Calvário, prego nas suas mãos, prego nos seus pés, e existe algo que atormenta ele na sua mente. Qualquer um que está aqui dentro não teria poder para se livrar da cruz. Quem é que tem poder aqui dentro para olhar para quem está embaixo e dizer: agora vocês vão ver quem eu sou? Deus, me arranca daqui, manda a miríade de anjos. Jesus tinha poder para sair da cruz. Jesus tinha poder para largar a cruz. E cá entre nós, se Jesus saísse da cruz, sei que tu vai regalar o olho, mas lá vai. Tu acha que ele ia deixar de ser Jesus? Tu acha que ele ia deixar de ser filho de Deus? Tu acha que ele ia perder o poder que ele tem se largasse a cruz do Calvário? Se ele falasse assim: ah não, é muita dor para sofrer pelo povo da Cadesca, Deus, manda eles para o inferno, a gente começa com outro Adão de novo, faz do zero que eu não quero sofrer por eles não. Deus diria: então sobe meu filho, vem para a minha direita. Jesus tinha poder para largar a cruz do Calvário
Ele mesmo falou com a boca dele: eu posso pedir os anjos para vir me livrar agora, mas eu não peço. Eu tenho poder para sair, mas não saio. Eu tenho poder para ir, mas fico. Fica por quê? Por que que não sai? Por que que não larga? Talvez o maior pensamento que tomou a mentalidade de Jesus na cruz não foi: estão me crucificando, estão me rejeitando, estão me entristecendo. Quem sabe na minha cabeça de pregador foi: eu poderia largar tudo agora, eu poderia largar essa cruz e não deixaria de ser quem eu sou. Pregador, Jesus não pensou isso não. Então volta um pouco comigo, quando ele está orando ao seu Deus e ao nosso Deus, dizendo: Pai, se possível, afasta de mim esse cálice. Aí eu imagino ele orando e dizendo assim: não, espera aí, eu sei que eu nem precisaria beber se não quisesse, mas todavia, não seja feita a minha vontade, seja feita a tua vontade em mim agora. Dá o cálice aqui que eu vou beber ele, para poder a Cadesque entrar dentro da igreja da glória para o seu nome. Jesus poderia ter largado a cruz. Ah, cheguei onde o Espírito Santo mandou. Agora vocês estão percebendo que o único motivo de tu estar aqui não é porque tu tem dinheiro, não é porque tu é bonito ou bonita, não é porque tu se veste bem, não é porque tu é esforçado, trabalhadora, não é porque tu nunca falou um palavrão, não é porque tu nunca traiu. É só porque Jesus quis lá atrás. Estou gostando do olho arregalado. Se Jesus desistisse de vocês, ninguém estaria dando glória aqui dentro agora. É por isso que eu comecei dizendo que isto aqui é uma oportunidade que Jesus lhe deu. Jesus não te obrigou a quitar aqui dentro esta noite. Ele só te abriu a porta dizendo: a porta é estreita, mas está aberta. Dá glória porque tem porta para tu entrar no céu. Porque nem porta tinha para tu dar glória para ele. Eu sinto Jesus falar com a juventude. É por isso que certa feita a juventude, vem comigo para dentro da Bíblia. Jesus está pregando para aquela geração. Ele pega esse dedão, quem está comigo diga amém. Então vai comendo Bíblia, aponta para eles e diz assim: ei geração, se não fosse a vontade de Deus, hein? Se não fosse a minha vontade, hein? Vocês acham que vocês iam se livrar do inferno como? Vocês iam sair da mão do diabo como? Fui eu que dei a oportunidade para vocês. Façam a escolha de vocês agora. Escolham o que vocês querem. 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 Ele começa a pregar em Mateus 24 para os seus discípulos. Ele olha para o templo, os discípulos olham para o templo. Entrei aonde o Espírito mandou. Os discípulos olham para ele e dizem: olha Jesus, que coisa linda. Olha que templo maravilhoso, pedras maravilhosas. Aí Jesus começa: não vai ficar pedra sobre pedra, vai cair tudo. Aí os discípulos: obrigado, profeta. Olha para ele e diz: quando hão de acontecer estas coisas? Jesus começa uma pregação escatológica à juventude. Lá na frente ele fala assim: não passará esta geração. Eu vou repetir isto aqui de novo: não passará esta geração eleita sem que todas estas coisas se cumpram, só então o fim chegará. Sabe o que ele estava falando antes? Geração da figueira. Sabe que figueira é esta juventude? Israel. O que Jesus estava falando é: quer saber quando a trombeta vai tocar? Quer saber quando eu vou voltar para buscar a minha noiva? Quer saber quando o céu vai abrir para arrancar vocês da terra? Olha para a figueira, olha para Israel. Porque naquela época Israel estava de pé, e ninguém diria que Israel ia cair do jeito que caiu na mão de Roma. Eles diziam: Israel vai permanecer para sempre, não há quem possa derrubar Israel na terra. Aí Jesus começa: cuidado, porque não vai ficar pedra sobre pedra. Em outras palavras, vocês olham para a figueira e sabem quando está chegando o verão, porque no inverno a figueira perde as suas folhas. Eu estou gostando do olhinho arregalado. Mas no verão ela começa a botar folha para fora, ramos para fora, do mesmo jeito. Vocês sabem discernir o tempo. Discernam também quando a trombeta estiver perto de tocar. Ele não deu data, mas ele deu discernimento para tu saber quando a porta do céu iria abrir para tragar e tirar a igreja da terra. Qual é o discernimento, pregador? O discernimento é este: a figueira vai entrar, diria Jesus naquela época, no inverno, vai perder as folhas. Israel vai deixar de ser nação. E assim foi, juventude. Mas ele deixou claro: quando Israel botar folha para fora de novo, quando Israel voltar a ser nação, fiquem atentos, porque a geração de Israel
quando Israel voltar a ser nação, não vai passar sem que a trombeta toque e estas coisas se cumpram. Sabe o que aconteceu na história? Jesus pregou, fez o que tinha que fazer, foi para o céu, o Espírito veio. Começaram os discípulos a pregar. Mas olha que engraçado o que aconteceu. É que no ano 60 ou 70, se eu não me engano, ou ano 30, se eu não me engano, perdão, ano 60, Roma invade, 70, perdão, invade Israel. Arranca Israel de onde estavam. Israel deixa de ser nação. Roma domina Israel. Sabe o que acontece depois? Eu imagino alguém lendo o que Jesus falou e dizendo assim: rapaz, não é que aconteceu mesmo? A figueira perdeu as suas folhas, Israel deixou de ser nação. Mas vamos ficar atentos, porque quando Israel voltar a ser nação, a geração que está lá não vai passar sem que a trombeta toque. Aí eles começam a olhar para a história. Roma passa, Império Bizantino passa e Jesus não volta. Ano 313, Império Bizantino. Ano 636, os árabes tomam conta, mas Israel não volta a ser nação. Ano de 1099, os cruzados tomam conta, vindos da Europa, mas Israel não volta a ser nação. 1291 é o ano que os mamelucos tomam conta, mas Israel não volta a ser nação. 1517, Império Otomano toma conta, mas Israel não volta a ser nação. Ano de 1918, Império Britânico derrota o Otomano e toma conta, mas Israel não volta a ser nação. Até que a Segunda Guerra Mundial acontece. 6 milhões de judeus morrem na mão de alguém que eu não quero nem falar o nome. Até que em 1948, a Organização das Nações Unidas se une e diz assim: como podemos aplacar o sofrimento do povo judeu? Alguém canta a bola lá dentro, porque tinha ali da Bíblia, diz, eu li aqui dentro, que esse povo tinha uma terra na época de Jesus. É entender ali no meio, vou falar olhando para a esquerda agora. Eu li aqui dentro que Deus deu uma terra para Abraão, para Isaac, para Jacó, para José, para Moisés, para Israel, para Gideão, para Samuel, para Ezequiel, para todos eles que estavam lá. Não estão mais, mas a terra já foi deles. Eu imagino alguém levantando e dizendo: coloque em votação, vamos votar para ver se Israel volta para aquela terra. Sabe o que acontece em 1948? Através do voto de um brasileiro, Oswaldo Aranha, ele canta a bola e fala assim: eu sou presidente da comissão e estou cantando a bola, Israel vai voltar para a terra deles. Eu imagino o céu gritando: olha a igreja, geração que está viva agora, olha que a figueira está brotando. Não passará esta geração, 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 não passará esta geração. Já que tu levantou a mão para dar glória, eu não te pedi isto até agora, mas vou te pedir: segure na mão de quem está do seu lado, me dê só esta chance, vamos, não largue isto. Talvez você esteja pensando: pregador, quem era de 1948 já morreu. Meu avô era daquela época e já está no Senhor. A minha mãe, meu pai, talvez meus filhos não verão, mas espera aí. O que é? Não largue uma geração dentro da Bíblia. Eu não posso te dar a data do arrebatamento, porque se a Bíblia não me dar, eu não vou ser louco de lhe entregar. Só que Jesus falou, discerna. Quanto é uma geração dentro da Bíblia? Geração de Abraão. 400 anos dentro do Egito, 400 anos sofrendo na mão dos opressores, dividido pelos 4 que estavam dentro do Egito, 4 gerações que ficam dentro do Egito, nós teríamos um número, e não estou contando data, nós teríamos um número de aproximadamente 100 a 110 anos de uma geração. A pergunta que eu te faço: se biblicamente uma geração dura 110 anos, quanto tempo tem que Israel voltou a ser nação? 75 anos. 110 menos 75, eu acho que a gente ainda tem uns 30 anos pela frente, de glória a Deus e aleluia. Mas ouve-me, igreja, a trombeta vai tocar, a trombeta vai tocar, a trombeta vai tocar, a trombeta vai tocar, e esta geração não passará. Se tu tá de mão segura, não largues, aperte bem a mão de quem tá do seu lado aí. Por que, pregador, aperta bem? Porque só sobe lá para cima no toque da última trombeta, quando a figueira está colocando as folhas para fora. Quem tem azeite
azeite na lamparina. Quando a trombeta tocar aqui dentro da Kadesh, existe uma geração eleita aqui dentro que tem azeite na lamparina. Só sobe quem tem azeite. Mas aqui que está o segredo gostoso da coisa: o Espírito Santo não vai descer. Ele já desceu em Atos 2. O azeite já está aqui dentro. E só sai vazio daqui hoje quem quer. Por isso que eu pedi para tu pegar na mão. Porque o azeite não desce. Ele é multiplicado de um para o outro. Percebeu? Então sustenta a mão e levanta a mão de quem está do teu lado assim agora. Eu não profetizo ouro. Eu não profetizo prata. Eu não profetizo chave. Eu não profetizo pedra preciosa. Ô geração eleita, ô geração da figueira, ô geração vocacionada, ô geração da última trombeta, ô geração do último avivamento, ô geração da pregação da palavra, ô geração da bandeira do evangelho, ô geração da bandeira de Pentecostes, ô geração do relampeio de poder, a glória de Deus vai tomar conta da Kadesh agora, e só sai vazio quem quer, mas quem quer poder pentecostal, que vem nos inflamar, também nos renovar. Eu lhe convido a 30 segundos de glória a Deus e aleluia aqui dentro agora, porque Ele vai começar a renovar esta geração. É só quem vai entrar na glória. Ó, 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 ó. 30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20 segundos para tu se encher. 18, quem dera fosse agora. 16, quem dera fosse agora. 15, quem dera fosse agora. 14, quem dera fosse agora. 13, quem dera fosse agora. 12, quem dera a trombeta tocasse agora. 11, quem dera esse culto continuasse na glória. 10, quem dera eu visse meu Jesus com poder na glória. 9, quem dera nós nos encontrássemos nas nuvens. 8, quem dera eu visse a porta do céu agora. 7, quem dera eu visse o Espírito arrebatando a noiva. 6, quem dera nós subíssemos agora. 5, eu tenho uma notícia para te dar. 4, não precisa esperar chegar no céu para se encher de poder. 3, na terra já tem poder. 2, olha o Espírito renovando agora. 1, quem quer poder receba. Quem quer autoridade receba. Quem quer glória receba. Quem quer receba, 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 receba. Unção é para a terra, poder é para a terra. No céu não precisa de unção, então receba unção. Receba unção, receba unção, receba unção. Eu vou deixar você dar glória. Daqui a pouco eu termino de pregar. Endoquelecia. No que quelevarutsi remanto que teia. Nundri que quelevarutsia. Endo que rebadarawa. Tem uma coluna de mistérios envolvendo a igreja agora. Lama nu que televarawa. E Deus manda eu lhe entregar um recado. Entro que querebadarawa. Noiva amada. Olhai para a eternidade, geração eleita. Se estasse na terra, imagine quando você chegar na glória. O recado que eu vos entrego da parte do Senhor é o recado que está na cabeça da igreja brasileira. Terminei agora. Que recado é esse, Jonathan Carlos? Eu sei o que eu vou falar, que do altar não é mentira. E é com grande peso na minha alma que eu falo isso a vocês. Porque não é um peso de tristeza, é de responsabilidade. Pensa que vocês são zero à esquerda, é? Pensa que você só está na terra para viver a tua vida, para sair para a glória. Eu vou falar para que Deus colocou vocês aqui dentro da Kadesh domingo à noite. Eu vou. Vocês pensam mesmo que é só isso? As nações estão clamando pelo Brasil, dizendo: Brasil, Deus colocou um fogo na tua cabeça. Cadê esse fogo? Eu quero. Cadê esse fogo? Eu também quero. Cadê esse manto? Eu também quero. Entra na Ásia e tenta procurar o fogo que tem aqui dentro. Entra na África e tenta procurar o fogo que tem aqui dentro. Mas lá tem, mas tem uma perseguição enorme também.
Entra no Oriente Médio e caça o fogo que tem aqui dentro. Entra na Europa das ideologias erradas e tenta procurar o fogo que tem aqui dentro. Entra na América Latina e tenta procurar o fogo que tem aqui dentro. É só você, Skadesk, que pode ficar até 10:05 da noite, 9:05, abrindo a boca para dar glória dentro da igreja. E ninguém fuzila, ninguém mata, ninguém trava. Por que que tu vai apagar esse fogo então? As nações estão clamando. Um avivamento vai acontecer antes do toque da última trombeta. E o Brasil está eleito. O Brasil foi escolhido antes de nós entrarmos no céu. Incendeie a terra. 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 Só pode entregar quem tem. Então deixa eu perguntar. Quem tem? Quem tem? Quem tem? Quem tem? Quem tem? Quem é que tem? Quem é que tem? Quem é que tem? Quem é que tem? Pregador, eu não tenho, mas eu quero. Então abre a boca e glorifica Ele. De graça eu recebi, de graça eu vos dou. Sejam cheios, sejam cheios, sejam cheios, sejam cheios, sejam cheios, cheios do poder e do Espírito Santo de Deus. Eleva a naraca. Mikiteia Rasulia Kamapadarawa. Ai, farão que passeia aqui dentro. Tem um mistério envolvendo a juventude. Eis aí diante de vós, como foi louvada aqui esta noite, a juventude que não se dobra ao sistema mundano, que não se envolve com os pratos de Satanás. Pregador, eu não acredito nesse avivamento. Então, como eu falo para os meus adolescentes lá na igreja, se tu não acredita, nos dê licença. Estamos passando para viver o que Deus tem a fazer na terra. Ele não precisa que tu acredite para fazer. Ele vai fazer com quem crê. Ah, mas os adultos não querem, tem jovens. Jovens não querem, tem adolescentes. Adolescentes não querem, tem criança. Criança não quer, tem pedra. Mas Ele vai fazer o que tem para fazer na terra. Eu quero convidar esta noite a viver uma apoteose de glória no tempo que me resta, porque Deus vai vos envolver numa autoridade para esses últimos tempos, porque os dias são maus, Kadesk, os dias são maus, Umadesk, mas nesses últimos tempos o Senhor chama uma geração para se levantar na terra, geração da figueira. Só quem vai viver esse avivamento, fique de pé em nome de Jesus comigo esta noite. Aleluia! É hoje, Jesus! É hoje, Jesus! É hoje, Jesus! É hoje, Jesus! Namando recalúcia, tapadará calôndria. Pregador, eu tô com vergonha porque tem gente me olhando. Ah, tá com vergonha porque tem gente te olhando. Eu imagino Jesus carregando cruz no teu lugar. Ele não sentiu vergonha de você. Pra que tu vai sentir vergonha dele agora? Dá lugar, dá lugar. Deixa esse espírito se apoderar de você agora. Cheios até o arrebatamento. Cheios até o arrebatamento. Cheios até o arrebatamento. E nada menos do que isso, em nome de Jesus. Eu quero fazer um convite. Um convite a quem quer viver isto que eu estou pregando a vocês agora. É para dois tipos de pessoas. O primeiro é para quem é crente mesmo. Pregador, já sou crente, já é? Sou. Mas eu quero lhe fazer este convite rápido, no tempo que me resta. Eu quero orar pela sua vida, porque vocês são a ponta da espada do que Deus vai fazer na terra. Eis diante de vós os sinais na terra. Será que vocês não veem a terra gemendo? Está acontecendo o que nunca aconteceu. É chegada a hora de se levantar a geração que vai incendiar a terra. Mas o incendiar vem por isto aqui, ó. Palavra. Deus vai introduzir palavra até transbordar em vocês. E vai ser tanto fogo do Espírito quando essas palavras saírem de vocês, que demônio não vai ficar de pé. Muralha vai cair por terra. Porta trancada vai abrir. Corrente vai quebrar. Maldição vai cair. Doença vai sair. E o nome de Deus será glorificado.
Só quem quer viver isto, só quem quer. Sai do seu lugar e vem correndo para o altar agora, que o meu tempo está terminando. Mas eu quero orar por você. Pregador, eu não sou batizado, mas eu quero ser. Sai correndo e vem para o altar agora. Pregador, eu já sou batizado, mas eu quero renovo de poder agora. Então sai do seu lugar e vem correndo para o altar agora. Tem gente descendo da galeria, tem gente vindo do meio da igreja. Deus vai despertar ministérios aqui dentro hoje. Missionários e missionárias serão levantados. Tu não vai ser o fracasso da tua casa. Ah, você vai ver, vai ser motivo de glória a Deus e aleluia, porque vão ver a luz de Deus. Ele vos chamou das trevas para a luz, então permaneçam na luz em nome de Jesus. Pode vir mais para frente, isto, se aproxima mais do altar aqui, isto, tem brasas vivas. Fica com medo da brasa viva não, ela não vai te matar não, só vai te incendiar mesmo, aleluia. Isto, no corredor da igreja está chegando gente. Na minha esquerda e na minha direita está chegando gente. Isto, se aproxime agora. Aleluia. Enquanto quem quer ser renovado e batizado está se aproximando do altar para viver e ser uma espada nas mãos de Deus, eu quero fazer o segundo chamado. Lembra que eu disse que é dois tipos de pessoas? O primeiro já chegou. Eu quero conhecer o segundo agora. Você que ouviu esta palavra e esta pregação, mas está afastado ou afastada dos caminhos do Senhor. Tu não está afastado, tu está de férias. Vai sair das férias, mas é agora. Eu quero conhecer quem é que quer reconciliar a aliança com Jesus, que vai vir tá aqui a primeira vida diante de nós. Se houver a segunda, se manifeste agora, porque eu preciso orar por você. Está a segunda ali? Não, então cadê a segunda vida para Jesus? A segunda vida está ali na nossa esquerda. A terceira vida está ali na... A quarta vida está chegando ali também. A igreja só vai dando glória, só vai dando glória. Aonde está a quinta vida? A quinta vida está aqui na minha direita, reconhecendo Jesus como Salvador. Aonde está a sexta vida? A sexta vida, me dê um sinal com a mão agora. Se houver, a sexta vida está ali? Não, então cadê a sexta? Olha a sexta vida reconhecendo Jesus ali. Está ali a sexta vida, Cristo. Eu quero conhecer aonde está a sétima vida agora. Só nos dê um sinal com as mãos, para nós sermos vossas testemunhas diante de Deus. Existe uma sétima vida agora. Existe uma sétima vida agora. Eu vou orar em um minuto. Existe uma sétima vida agora. Lembra que não é obrigação, é oportunidade que Ele está lhe dando. Aproveite a oportunidade de viver o que Ele tem na sua vida e na sua história. Aleluia, glória a Deus. Isto, pode trazer ela, varô, se aproximar do altar. Aleluia. Existe mais uma vida a Cristo entre nós. Está chegando ali, meu irmão. Aleluia, isto, me aponte aí se tiver, para eu testemunhar a igreja. Igreja santa que está na nave, na galeria. Está diante de vós uma juventude que crê no que eu preguei. E está escrito na Bíblia: vai porque a tua fé te salvou. É isso que Jesus dizia. Jesus não dizia: vai porque meu poder é grande. Ele dizia: vai porque tu creu e a tua fé fez o meu poder operar. Vocês creram, vocês vieram. Então quero lhes dar um presente agora. Igreja Santa, estende as mãos para eles aqui em nome de Jesus. Deste jeito. Quem não é batizado só vai dar glória agora. Só glória. Quem não é batizado só vai dar glória. Se quiser ser, é só glória a Deus com aleluia. Pregador, eu já sou batizado, quero ser renovado. É só glória a Deus com aleluia também. Não é sentir para adorar, é adorar para poder sentir. Correntes cairão no meio desta oração. O Espírito Santo é muito sensível, mas Ele já está passeando entre vocês aqui na frente agora. Eu estou vendo Ele passeando entre vós. É como brasas de fogo nos pés de vocês. Se preparem para ser espada nas mãos de Deus neste último tempo. Geração escolhida e eleita para a obra do Senhor antes do arrebatamento. Igreja, ora comigo agora. Senhor Deus, Pai eterno de bondade, o poder está nas tuas mãos. Tu nos enviaste o teu Espírito em Atos 2. O sangue correu na cruz do Calvário. Por isto vidas estão levantando as mãos a ti neste momento. O que passou, passou, ficou para trás. Escreva o nome de quem está voltando, reconciliando ou te aceitando, Jesus, no livro da vida. Eu tenho certeza que se a trombeta tocasse agora,
eles estariam no céu conosco, te adorando para toda a eternidade. Eu coloco a vida de cada um deles nas tuas mãos, sabendo, Senhor, que uma nova história começa agora. Pai, nesta mesma oração, eu oro por toda esta juventude que está aqui na frente. O teu poder já está envolvendo eles. Brasas já estão acesas nos pés. Uma fumaça os envolve dentro da casa. Eu te peço, Senhor, batiza quem não é batizado. Renova quem já é batizado. Poder pentecostal que vem da cruz do Calvário. Enche eles agora. Enche, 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 enche. E quando tu toca, Jesus, tu toca também no físico. Dá um sinal de glória aqui dentro da igreja agora. É glória, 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 é glória que envolve, é glória que desce, é glória que sobe até o arrebatamento. Cheios do Espírito de Deus, geração escolhida para ser cheia, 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 cheia. Está enchendo, olha ali, está batizando, meu Deus. Já tem gente renovada e batizada ali. Batiza mais, batiza mais, batiza mais, batiza mais, batiza mais. Jesus, o que tu está derramando na esquerda e no meio, derrama na direita também. Derrama, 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 derrama. Isto, mais, mais, enche, enche, enche. Eu vejo lágrimas rolando, eu vejo crianças se entregando. E isto é para a glória de Deus. É manaca a luz de revadarauá. Ando que quer revadar úcia. Senhor, eu te louvo e te agradeço, porque tu és bom. E a glória, o poder e a adoração é tua, para toda a eternidade, em nome de Jesus. E quem crê, diga amém. Não percam esse azeite. Não percam esta glória. É daqui até o arrebatamento, em nome de Jesus. Jonathan, mas eu não senti nada na minha carne. Mas o Espírito já foi derramado na cabeça de vocês. Está aí, não vai voltar mais atrás. Vocês já estão cheios do poder e da glória de Deus. Que Deus os abençoe em nome de Jesus. Volte para o teu lugar cheio da glória e do poder de Deus. E eu agradeço a minha rica oportunidade. Amém.